Fernando Pessoa, Fausto. O destino. As minhas mãos invisíveis pesam sobre o mundo e as coisas, insensíveis ao seu condestinar profundo. Dormem no sonho de verdade, chamado à sua liberdade. Todos são malhas de uma rede, que no seu desfazer julgam que vivem e têm sede de em si crer. Quero fugir ao mistério, para onde fugirei? Ele é a vida e a morte. Ó dor! Onde me irei? Com o coração estranho, escutei essa canção, esse mundo donde venho, e este nosso onde me tenho. Qual é a ilusão? Lágrimas chorar-vos-ei, e a vida em vós, pouco a pouco, e chorando ficarei, num silêncio d'alma louco. Quando a noite suave desce, sombra de mãos em perdão, ó mão da tristeza tece, o manto da solidão, tece o qual uma mentira, que o meu triste coração quer vesti-lo para cobrir o nu da desilusão. Enche a taça da minha alma, da bebida do sofrer, que transborde fria e calma sobre a mão do esquecer, do que dá o amargor às lágrimas. Quero ver se encontro aí mais amor para a bebê-lo morrer. Cava-me a cova profunda, quero em sossego dormir. Não na terra, é pouco funda, vai a minha cova abrir do sonho na solidão, e põe ao meu, por laje o meu coração, que ainda não soube sorrir. Um canto e outros, mas tudo triste, soluços querendo-se a si esquecer. A lira velha disso que existe, tem sons que fazem estremecer. Um canto e outros, mas tudo vago, como a íntima alma do soluçar, que monstro mira lago que faz as águas leve vibrar. Um canto e outros, mas tudo inútil, as mãos de escola, vai a lira ao chão, o canto é meio febril e fútil, de fingir vida na solidão. Ao teu seio irei beber, o conforto de sofrer. Tecedeiras a tecer. Teçamos, teçamos o pano da vida. Teçamos, teçamos com louca lida. De negro com pontos dourados. De negro com breves bordados. Teçamos a rede da vida entear, que a morte tem sede, da rede rasgar. Teçamos, teçamos pra cedo acabar. Toda de negro, toda escura, rede da vida tece aqui. Eu sou espírito de alegria, minha mortalha, minha mão fia, fia contente de ter que fiar, por isso afia sem a acabar, fia de noite, fia de dia, fia, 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 fia de noite e de dia fia. Bem sei que a obra é para a tristeza, mas ao fazê-la que a faz beleza. Bem sei que a morte é seu fio, e a dor constante no fiar, mas fia com amor. E por isso cumpre-me a minha alegria, minha mão que fia e fia, fia de noite, fia de dia, fia, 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 fia de dia e de noite, fia. É o maior horror da alma,
ver claro em pensamento, que é profundo, ver o terror supremo, a ambição de morrer para não pensar, já não por duvidar, mas, ó maior horror, por ver, por ver, por ver. Nem digam não, que o antigo ceticismo chegou aqui, dizer apenas sei que nada sei, não é compreender isto, que a verdade certa está além do ser e do não ser, as duplas formas do erro mais simples do pensar. A vazia e profunda negação socrática é o exterior, entre sonhado da minha negação, calma e profunda. Toda frase, expressão, pode partir d'alma, ou dos lábios, e dentro d'alma, dos lábios d'alma, ou d'alma da alma. Esta diferença contém a diferença entre o vazio ceticismo antigo, mudo adivinhador, não compreendendo a força toda do que adivinhou. Entre isto e o meu pensar, cheguei aqui, nem daqui sair quero, nem queria que chegar, mas aqui estou e fico. Perdida a ilusão, desilusão, tendo o sonho e o real, tendo o sonho e o real por igualmente falsos, e por certo tendo apenas a certeza e o orgulho de aqui estar, pelos caminhos da vida, desdenhando leituras, procurei só a verdade, e a verdade é esta. Não sei porquê, não sei, antes quedasse mesmo na dúvida. A desolação onde hoje estou, dupla, de nada achar e de estar só, em nada ter achado, apavora-me. A alegria na cidade, a tristeza no campo solitário e no plaino desolado. Mas aqui, no alto píncaro do mais alto monte, onde ninguém subiu, nem subirá, há um horror intenso. Rezar não poder, sonhar dormir, sim, iludir-me, voltar ao erro, nunca. Não posso já dizer, meu Deus, e era doce dizê-lo, a tristeza imensa de estar além da lágrima e do riso, como eu, não poder rir, chorar, assim como outros homens. Sim, mas vale o mais. Para que valer mais? Horror, horror. Mistério, vai-te, esmagas-me, a partir esta cabeça contra aquele muro e tombar morto. Mas a morte, como a temo, para onde fugir? Na vida nem na morte tenho abrigo. Maldito seja. Quem fez o mal? Este que sinto. Mas já nem posso amaldiçoar. O bem e o mal são formas de erro, nem amaldiçoar. O horror sinto ao vazio, à roda de mim. Eu já não posso amaldiçoar, nem ora dirigir-me a potências ou forças, pois já sei que a verdade está além do concebível. Horror supremo, nem crer, nem descrer, nem rir, nem chorar, morte nem vida desejar. Dormir, talvez dormindo esqueça tudo. Não haja eu, que em dormir cuidando fosse atingir o temido eterno sono. Só a ideia, mas não, basta, está bem, bebamos. O medo intelectual da morte, não o instintivo humano, mas o que nega e cresce com o olhá-la e refleti-la. A morte, em mim acaba mudo, profundo, como ruína que desaba tudo o que vive e sente o mundo. A humanidade cujo rir é um esquecimento fundo, sabe sem o analisar, que em mim naufraga o sentir, nos rochedos do pensar. Valendo mais ou menos entre si, várias formas de erro equidistantes, no seu valor real, e a só verdade, infinitamente inatingível. A verdade, intuitivamente, de repente se compreenderia, sem a dúvida, por todos. O universo não contém esta verdade. Por que, pois, buscar sistemas vãos de vãs filosofias, religiões, seitas, pensadorias, psique? Seu erro é a condição da nossa vida.
a única certeza da existência. Assim cheguei a isto. Tudo é erro. Da verdade há apenas uma ideia, à qual não corresponde realidade. Crer é morrer, pensar é duvidar, a crença é o sono, e o sonho do intelecto cansado, exausto, que a sonhar obtém efeitos lúcidos, do engano fácil, que antepôs a si mesmo mais sentidos, mais vistos que o usual, do seu pensar. A fé é isto, o pensamento a querer enganar-se eternamente, fraco no engano, no desengano, quer na ilusão, quer na desilusão. Quando acorda para a vida o pensamento e sente a luz e do existir, diz, tudo é bom, depois exausto já, o que ao ser a novidade, exausta a variedade invariável da vida, diz, tudo é mal, mas acordando mais o raciocínio, pensa que mal é o nome universal do limitado que se sente limitado, e diz, tudo é limitado, e porque é limitado, é tudo mal. E então, como uma esperança nasce, de que outra vida possa vir e fazer esquecer ou relembrar, em loucas transcendências, esta vida. Mas se além vai o duro pensamento, se mais pensa e mais, vê que o mundo, o universo, enfim o ser transcende na sua essência incognoscível, única essência, pois o ser é o ser, bem e mal, limitado e ilimitado. E quanto o pensamento assoberbado aqui chega, e enfim se reconhece a verdade chegado, vê que a orla da terra do pensar é procurar ter um mar que não navegue. A verdade, esta é, e eu achei. Achei-a, não a achando, conhecia, reconhecendo-a, sempre incognoscível, não vulgarmente, com a isenção do filósofo, sinto em. Mas pensei-a sentindo-a, e assim estou, de ter chegado aqui, pávido e mudo, orgulhoso de ter chegado aqui, e orgulhoso e irado de não poder manifestar, que palavras não o dizem, aos homens o que sinto e o que penso, e até onde penso e onde sinto. Nesta desolação de pensamento, minha alma rígida reside e sorve o fel do incognoscível compreendido, pelos poros doridos do pensar, o incognoscível, compreendido enfim, incognoscível sempre. Aqui, aqui ninguém chega, nem chegará. Orgulho vão. A que vens, não sei eu, o que tu és. Mundo confranges-me por existir, tenho teu horror, porque te sinto ser, e compreendo que te sinto ser, até às fezes da compreensão. Bebi a taça do pensamento até ao fim. Reconheci-a, pois, vazia, e achei horror, mas eu bebia, raciocinei até achar verdade. Achei-a e não a entendo. Já se esvai neste desejo de compreensão, inatendido inalteravelmente, neste lidar com seres e absolutos, o que em mim por sentir me liga à vida, e pelo pensamento me faz homem. Já não penso como antes, nem que existo, nem que existisse. E neste orgulho certo, fechado mais ainda e aliado, me vou do limitado e relativo mundo, em que arrasto a cruz do meu pensar, com dolorosas incompreensões e com compreensões mais dolorosas. Algum pronto a morrer pelo terror da tempestade, que se encontra só, numa planície vasta ou vasto oceano, e onde ele, sem abrigo ou falso abrigo, logra, sem se iludir, querer iludir-se em terror, rugem e desabam os terrores em luz, e sonha abismo da tempestade que, mais do que trêmulo, mais que convulso no terror extremo, pensa já perto da loucura, quanto fugir mais do que em si, desaparecer, sumir-se, dessentir-se, mais do que não viver por não sentir, e todo o horror das convulsões que os céus, o nosso todo, ruge e estala,
e todo o corpo dele é um sentido para sentir pavor, e cada poro é sentiente, consciente e agudo em ter uma atenção de terror cheia, e o aflito e convulso nunca logra, como na dor e na tristeza, ter uma apatia e uma, mas cada grito e laivo da tormenta mais e mais o faz viver e ser para o medo, na estrada sem limites, que só o medo trilha, consciente, horrorosamente consciente, e pávido e convulso, nem dorido, nem de mágoa ou de desejo, mas quer chorando, ou estorcendo-se, unicamente do terror escravo, e sempre mais o escravo do terror. Assim eu sou, assim meu pensamento é confrangido e apavorado, além de tudo que sou. Assim cada poro da alma se me torna um sentido para pensar, um alvo ao terror, uma alma para ser apavorada do mistério mas não é sempre a tempestade, e em mim o mistério está sempre, e torna para a planície tão desabrigada, que só a tempestade nos encima. Não para mim no horror do pensamento, não só a toda hora me confrange, mas não lhe fujo, horror, e ao terror ao menos quem morre no desespero e auge do pavor, sabe que foge, mas a morte a mim. Ó supremo tormento que há no medo, aproxima-me disso que me esmaga de apavorado, quer em vida ou morte. O terror, sob a forma do infinito, está comigo, desmedidamente presente. Mas a tempestade acabará, e há outro lugar onde não há tempestade, mas a este não lhe posso fugir, nem conceber que ele se acabe, ou que se abata, ou seja outra coisa, que não da alma minha, no que de universal e permanente tem. O animal teme a morte, porque vive, o homem também, e porque a desconhece. Só a mim me é dado com horror temê-la, por lhe conhecer a inteira extensão e mistério, por medir o infinito seu de escuridão. Não que a conheça, não, nem compreenda, mas que, como ninguém, meço e compreendo toda a extensão do seu mistério negro. Para esta minha dor não foram feitas palavras que expressem, e nem mesmo sentimento que a sinta como tal. Dor que transcende o verbo e o sentimento, criando um sentimento para si, do qual o horror é apenas a aparência pensável e sensível do exterior. Indefinível sentimento fundo, que me foge quando eu, a analisá-lo, me preparo e só deixa como um rasto de fantásmica luz de escuridão, a qual cerrar os olhos d'alma tenho. O horror cabe bem n'alma, mas aqui não me cabe uma alma neste horror. Além do vulgar medo à extinção suprema, a épica aceitação da morte, e além d'ambas, este perder d'alma, num escurecido e lúcido terror. Morrer, esta palavra, toda horror, repito-a e re-repito-a para ver se aumenta em mim até a compreensão, o pensamento e sentimento vagos, que produz, e dos quais a intensidade, em contraste com esse vago imenso, faz de um horror supremo. Repito sim, morrer, e não obtenho uma qualquer nitidificação do desolado caos do meu ser. Agonia suprema, suma dor, não poder eu, sem morte, sem tornar-me em um estranho inanimado, de inconcebida essência, que encontrasse seu impensável desejo da minha alma. Tudo é mistério, e o mistério é tudo, e a mais próxima forma, essa mais nossa, a sua forma mais, é a morte. Um tem, e é sofrer ou duvidar. Há Deus ou não há Deus? Há alma ou não? Eu não duvido, ignoro, e seu horror de duvidar é grande. O de ignorar não tem nome, nem entre os pensamentos. Hesitar, há Deus ou não há? É triste, mas saber,
não há Deus, e perguntar o que há então, aqui dúvida e ânsia por humildes em dor não se concebem. Eu, Fausto, achei a ciência suprema que o homem pode ter. Nela encontrei o de desolação, d'ânsia, de horror, de medo, de delírio, de hesitação, de estranheza na terra, de vacuidade em mim e em todo o mundo, e em todo o pensamento e em todo o ser. O segredo da busca é que não se acha, eternos mundos infinitamente, uns dentro de outros, sem cessar, decorrem inúteis. Nós, deuses, deuses de deuses, neles intercalados e perdidos, nem a nós encontramos no infinito. Tudo é sempre diverso e sempre adiante de homens e deuses. Vai a luz incerta da suprema verdade. Eu sou como um que entre o mar que ele avança se vê e entre um rochedo alto mas com maior horror, quão maior, perante a morte, aquilo que eu temo, com horror, que transcende todo o horror que os homens hão sentido, lhe aproxima. Coroai-me de espinhos, sou aquele que mais no mundo tem sofrido. Para resignar-se à morte, é necessário não lhe compreender todo o horror, não lhe medir. Perdi a última ilusão, que até agora ninguém perdera, nem o mais audaz, cogitador metafísico, essa que faz com que o pavor não desça às nossas veias, tornando-se um com a nossa vida. Monólogo nas trevas. A qualquer modo, toda escuridão, eu sou supremo, sou o Cristo negro, o que não crê, nem ama, o que só sabe o mistério tornado carne e... Há um orgulho atro que me diz que sou Deus, inconscienciando-se para humano. Sou mais real que o mundo, por isso odeio-lhe a existência enorme, o seu amontoado de coisas vistas. Como um santo detesta, odeio o mundo, porque o que eu sou, e me não sei sentir que sou, conhece-o, por não real e não ali. Por isso odeio. Seja eu o destruidor, seja eu Deus ira, crucificado, não como Cristo, numa mera cruz, mas no mistério do universo. Sempre me foi a alma, ao ver a exterior vaidade monótona do mundo, para ver em cada coisa, e abstrato objeto, no seu misterioso ali local de ser, sempre os meus pensamentos supervistos, como coisas alheias, me eram pontes, donde eu partia, para perguntar-me generalidades. Todos os mistérios do universo são um só, o mistério do universo. Um dia, nunca o sol me lo trouxera, vivo esse mistério, claramente, com completa visão e compreendendo em todo o mistério do mistério, na sua infinidade e concisão. E desde então, nunca mais livre fui, mas no horror vivo e, recordando em cada momento essa visão, desse horror ocupado eternamente, como da vida o calor do sangue, intimamente anseia. Não poder dormir, eu não sei como, não na verdade eu quero eternamente, acabar não comigo, nem com isto, mas com tudo, causa, efeito, ser, ideias vãs que a imaginação vazia do momento em quietude gera sem ilusão, como criança embriagando-se indolentemente do cheiro transitório de uma flor. Que nunca a verdade definida mate a alma, que vive de não tê-la. Talvez que nunca, ó negra esperança linda, a alma encontre o horror definitivo da verdade absoluta, onde se acabe que ser, que ter, que procurar. Cada Deus seja falso e onde é supremo, só o centro de um sistema de verdades, e sistemas solares de ilusão, no espaço da verdade sem limite e sem definição, inexistente para quanto é o sujeito. Mas se a morte, sem ser nada ou noite, não explicasse nada e eternamente vagabundos conscientes do erro eterno,
nossas presenças pávidas girassem, na eterna circunferência do mistério, exus do abstrato centro. Há quem nos diz que aquele horror que toda a vida fita e não quer ver, nos não conduz a outra espécie de vida, sem ser esta salvo, em não saber mais nada da verdade. Quem diz que quando a vida cessa acaba a ilusão, ou que a morte, libertando da limitada personalidade, em outra nos lança, sempre longe do ignoto ponto, onde já nada é falso. Ah, quão melhor não fora, como as aves ou animais dos montes e das selvas, não conhecer de longe coisa alguma, porque mistério é que as estrelas fixas nos ergueram do chão e a pé puseram estável o seguro animal certo na sua marcha, olhando para o chão. Passam os deuses, e o próprio uno Deus não dura. As crenças como nuvens deixam os homens, e o mistério permanece. Será, porém, melhor que encontrássemos a verdade, ou que não a achemos nunca. Quem caberá melhor, ou a felicidade. Canto das aves, som dos rios, som das árvores movendo-se na calma, quando distais do que eu mal sei que sou. Qual é a diferença entre nós que eu? Mas o horror supremo do mistério é que veja a verdade, e o que temo com que mais em mim pode temer é encontrar a verdade face a face e ter em mim o horror de saber tudo, porque o horror de saber tudo é o extremo, o que ainda a nossa vida é o não se saber. A morte, a incompreendida revelação do mais que incompreendido. A morte, quanto mais eu pondero nela, mais me desocupa todo o sentimento normal e nítido que me criava, uma como inconsciência que fazia com que o mistério não vivesse sempre comigo. Agora, cada vez mais longe me encontro do natural. Afastai-vos de mim, outrora horror de mim pensado, e um grato sono pesa já sobre o que me sinto. Como quando a fadiga, em princípio de dormirmos, se torna um prazer vago e um começo do sono, em que a percamos. Assim, pouco a pouco, um murmúrio cessar da mente, me inebria de sombras, e me esquece de mim, e me anoitece lentamente. Já ouço o impetuoso circular ruído de arrastadas folhas, e num vago abrir d'olhos, na luz sinto as amarelidões e palidezes, onde o outono sopra nuamente. Deixá-lo que assim seja, que me importa, como um fresco lençol, eu quereria puxar sombra e silêncio sobre mim, e dormir, a dormir, num deslizar suave e brando, para a inconsciência, num apagar sentido docemente. Do eterno erro, na eterna viagem, o mais que saibas na alma que ousa, é sempre nome, sempre linguagem, o véu e a capa de uma outra coisa. Nem que conheças de frente o Deus, nem que o eterno te dê a mão, vês a verdade, rompes os véus, tens mais caminho que a solidão. Todos os astros, ainda os que brilham no céu sem fundo do mundo interno, são só caminhos que falsos trilham, eternos passos do erro eterno. Volta a meu seio, que não conhece enigma ou deuses, porque os não vê. Volta a meus braços, neles esquece isso, que tudo só finge que é. Meus ramos tecem dóceis de sono, meus frutos ornam o arvoredo, vem a meus braços em abandono, todos os deuses fazem só medo. Não há verdade que consigamos, ao Deus dos deuses nunca hás de ver. Dóceis de sono tecem meus ramos, dorme sob eles como qualquer. Doutra vida mais bela, a esperança já desesperada, a gélida constante aspiração. Que? Eu morrer? Morrer? Onde centralizar sensação e pensamento, suprema realidade.
único ser, passar, deixar de ser. A consciência, tornar-se inconsciente? E como? O ser passar a não ser? É impensável, e contudo é impensável o real. Vida inconsciente, e ela é o real. Eu procurei primeiro o pensamento. Eu quis, depois, a imortalidade. Um como o outro, só deram ao meu ser a sombra fria dos seus vultos negros, na noite eterna, longe dos meus braços. Eu procurei depois o amor e a vida para ver se ali esqueceria a dor do pensamento e da ciência firme da certeza da morte. Mas o amor é para quem guardou a alma inteira, e não podia haver amor para mim. Depois, na ação cega e violenta, onde eu afogasse de vez toda a consciência da vida, quis lançar meu frio ser, mas aquilo da alma condenada, que me fizera em tudo um espectador, de mim, do mundo, do que quer que fosse, proibiu-me outra coisa que assistir aos dos outros e dos meus friamente de fora, sempre tendo no fundo do meu ser o mesmo horror. Ah, mas cansei a dor dentro de mim, e hoje tenho sono do meu ser. Dormir, dormir, de dentro d'alma, como um Deus que adormecesse, e cujo sono for um repouso de tamanho eterno, e feliz absorção em infinito, de inconsciência boa. Monólogo à noite. Tenha eu a dimensão e a forma informe da sombra, e no meu próprio ser sem forma, eu me disperse e suma. Toma-me, ó noite enorme, e faz-me parte do teu frio e da tua solidão. Consubstancia-me com os teus gestos parados de silêncio e de incerteza. Casa-me no teu sentido de, e anula-mente, que eu me torne parte das raízes noturnas e dos ramos que se agitam ao luar. Seja eu para sempre uma paisagem, numa encosta em ti, numa absoluta e inconsciência. Eu seja o gesto irreal do teu beijo e a cor do teu luar nos altos montes, ou o negrume absoluto teu, que eu seja apenas quem tu és, e nada mais. Suspende-me no teu aéreo modo, comigo envolve as estrelas e espaço, e que o meu vasto orgulho se contente de teu ter infinito, e a vida tenha piedade por mim próprio, no consolo da tua calma inúmera e macia. Vivo, pois vivo ainda, torno a ver-te pálida luz, silente luz da tarde, que ora me enleias de um calado horror. Onde estou, onde estive, ferve em mim, numa quietação indefinida, um eco de tumultos e de sombras, e uma corte como de fantasmas oscilantes, e luzes, cantos, gritos, desejos, lágrimas, chamas e corpos, num referver, é misturado numa esvaída confusão noturna, como tendo piedade de deixar-me, sinto passar em mim, como visões, nem com esforço, recordar-me posso, se são fantasmas ou vagas lembranças. Não me lembro, de vida alguma minha, e o necessário esforço desejado, para recordar-me não o posso ter. A forte central luz do meu pensar, que iluminando forte e unamente, fazia o meu ser um, já se apagou. Restam-me sombras e dispersas luzes tremeluzentes, vãs cintilações que me cansam de vagas e ilusórias. Para que sofrer mais? Não haverei ainda o sono que me pede a mente, atormentada de febrilidades e erros esvaídos de sentir. Já me cansa e me dói sentir-me a mim e perceber que existo e que há uma vida comigo, vaga e desprendidamente. Qual vinho, numa taça, e já não tenho força para entornar a taça e, enfim, acabar. Nem desejo, nem espero, nem temo na apatia do meu ser. Para que, pois, viver? Quero a morte, e ao sentir os seus passos alegremente e apagadamente, me voltarei lento para o seu lado, deixando enfim cair
sobre o meu braço, minha cabeça. Olhos cerrados, quentes de choro vago, já meio esquecido. Mas onde estou? Que casa é esta? Quarto rude, simples, não sei, não tenho força para observar. Quarto cheio de luz escura e demorada que na tarde outrora eu. Mas que importa? A luz é triste, eu conheço-a. Vejo que delirei. Nem delirando fui feliz, mas fui-o apenas para obter esse cansaço que não obtive outrora. Desejar a morte, enfim, eis a felicidade suprema, recear nem duvidar, mas estar de prazer e dor tão laço a nada já sentir, longe de mim, como era antigamente, e também longe dos homens, do natural. Estranho, com saudade só me lembro do meu grão tempo de infelicidade. Saudade não, e um orgulho, que é só o que dela me resta hoje, e não quero aquele tempo regressar. Já nada quero. Caí, e a queda assim me transformou. Saudosamente ainda me lembra, d'ultra acordado estar, mas a queda tirou já o desejo de voltar, se pudesse. Deixou só um sentimento de desejar eterna quietação, ânsia cansada de não mais viver, ambição vaga de fechar os olhos e vaga esperança de não mais abri-los. Meu cérebro esvaído não lamenta, nem sabe lamentar, tumultuar as ideias mistas do meu ser antigo e deste, surgem e desaparecem, sem deixar rastros à compreensão. E ainda com elas, sonhos que parecem memórias dessa infância, dessas vozes já deslembradas, vãs, incoerentes, amargas vãs, desorganizações que nem deixam sofrer. Vem, pois, ó morte, sinto teus passos, grito-te, ó teu seio, deve ser suave escutar o teu coração, como ouvir melodia estranha e vaga, que leva até ao sono, e passa o sono. Nada, já nada posso, nada, nada, vai-te vida, sombras descem, cego, ó Fausto, o que pensando sofreu, na loucura foi feliz. Ah, vem comigo, que és meu, hei de levar-te ao país do qual ninguém nada diz, e que ninguém concebeu, nem Deus, nem céu, nem inferno, nem vidas ou morte, no incompreensível eterno, que abriu teu pensar profundo. Vem dos teus olhos, vem, dos teus olhos se esvaia bem e mal, e pra ti caia minha sombra sobre o mundo. A opressão do mistério mancha-te a alma de luz. Vem comigo que avanço além do vago sidério, transluz. Vamos além do descanso, vamos para além da luz. Triste que riu e chorou, e além do rir e chorar, por pensamentos passou. Vem a mim, que eu sei amar. Ó, morte, vem me levar. Vem, ó meu filho, aqui estou. Quem sabe se ainda não é mais profundo do que o pensamento, o enigma do mundo. Quem sabe, horror, ai horror, se também ser basta, voraz pensador. Mais frio, mais doido o mistério será do que tu achaste, se ainda verá, além do além, horror mais horror. Também deliraste, ó monstro de dor. Depressa, depressa, lembremos enfim, pensar é viver, mistérios e dor, sonhar e descrer, horror, tudo horror, numa noite sem fim. Filho das trevas, não fites a luz, ai de ti, se te elevas, tu apenas te elevas aos braços de uma cruz. Filho das trevas, filho da noite, amanhã não se afoite, nunca, nunca se afoite, toda esperança é vã, filho da noite.